uma proposta fosse feita hoje para mim, tu trocaria todas as medalhas que tu tem, não são poucas, por essa única medalha que tu recebeste lá no pódio com a tua filha? Não tenha dúvida. Não tenha dúvida que a resposta seria sim. Se nós voltarmos um pouco no passado, a primeira medalha de ouro do Brasil em Jogos Olímpicos foi no tiro esportivo. E esse Mundial ele ocorre num dos piores anos do Brasil, num ano de totalmente incerteza. É muito gratificante, muito recompensador se atirar com pessoas que são seus ídolos. As outras delegações tinham cunhetes e cunhetes para treinar, que para eles era mais fácil de conseguir. Nós tínhamos uma caixinha e um sonho antes de competir. O tiro nos levou a Brasília. E pela primeira vez na história do tiro prático no Brasil, tivemos um campeão mundial overall, uma vice-campeã damas e um campeão mundial júnior.